Olha só, meus amigos, Júlio César Escultor trazendo mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje, pessoal, como vocês viram na placa, estamos aí visitando a casa Kubitschek, né? A casa que foi aí habitação, né, do presidente da República, Juscelino Kubitschek, pessoal. E hoje em dia ela é um museu a céu aberto, galera. E o mais legal, é totalmente gratuito, tá? E é um local que você revive, né, a história dos anos 40 e completando essa bela paisagem ao fundo aí, a Lagoa da Pampulha, pessoal, que é muito bonito esse ambiente. Aqui dentro, né, da casa, a gente pode ver que é uma decoração retrô nos tempos de hoje, né, pessoal, que na época era aí um estilo bem futurístico. Olha aí, pessoal, que espaço legal, a cadeira aí que Juscelino Kubitschek sentou. Quantas decisões, né, não foram dadas aí sentado nessa cadeira, recebendo aí as principais, né, figuras do mundo político. E, pessoal, é um ambiente muito bonito. Aí o piso todo de taco de madeira, acho muito legal. E dá trabalho fazer um piso desse, viu, galera? No entanto, que hoje em dia você nem vê desse piso aí, só nas casas antigas. E, pessoal, tem um acervo muito grande de arte aí na casa. Olha para vocês verem aí, uma coleção de folhas e vários quadros aí, botânica. E aí, pessoal, um pouco aí da história, né, da Pampulha. Se você quiser congelar o vídeo aí para você ler, pode ficar à vontade. E um fato curioso, pessoal, que sempre na parede aí tem essas representações aí de imagens, né, das aves que habitam no local, que habitaram. E é impressionante, pessoal, a quantidade de arte. Inclusive, eu vou estar mostrando aí alguns detalhes externos também da casa posteriormente, pessoal. É muito bonito. Nesse dia que visitamos, foi o dia de sábado, estava mais calmo, mais parado. Mas olha a quantidade, pessoal. E ali, ó, tá o tucano, ó. Quem já acompanhou nossos vídeos aí viu que eu fiz um tucano de madeira. E eu sou apaixonado por aves, né? Principalmente é para decorar, né, a varanda, que eu sempre gosto aí de colocar uma decoração de aves feitas em madeira. E olha, pessoal, é muito quadro, é um ambiente muito tranquilo, muito silencioso. E olha o detalhe, pessoal, das cadeiras, das mesas, tudo de madeira. Essa é a mesa de 100% verdade. Madeira. Aí um esboço, né, da Pampulha antigamente, bem na época aí do Juscelino, onde estava iniciando, né, a Pampulha, não tinha quase habitação nenhuma. E quem diria que é uma da agora as áreas mais nobres, né, de Belo Horizonte. Olha aí, pessoal, quantas reuniões, né, já não ocorreram nessa mesa, decisões, né, para o Brasil, pessoal. Porque lembrando aí que é a casa do ex-presidente Juscelino Kubitschek, né, esse ambiente aí, ele remete muitas decisões públicas, decisões econômicas, administrativas, que modificaram, né, a história do nosso Brasil. Lembrando que o Juscelino também foi prefeito de Belo Horizonte e ele gostou muito dessa área da Pampulha. No entanto, que ele fez muitas obras aí marcantes junto aí com Oscar Niemeyer e os demais que projetaram. Olha a parte do banheiro. Muito bonita, pessoal, é bem antigo mesmo, azulejo, porcelana, tudo da época. Olha as escadas, que luxo que era, de madeira, corrimão aí bem detalhado de forma mais futurística, né, fugindo daquele modo conservador. E muitos cômodos, pessoal, e essas artes, algumas são de época, outras já são dos tempos de hoje, né? Então ele abrange aí artes de várias épocas, né? E ao fundo ali a gente tem muita decoração bonita. Imagina, pessoal, essa casa habitada, que legal que seria, né? A convivência de lá de cima, você conseguia, né, ver um familiar que está chegando, uma pessoa, uma visita. Olha aí as mesinhas de centro no estilo retrô, de modo futurístico da época. E olha a paisagem da parte de baixo, pessoal. Abaixo de mim,
tem a garagem onde o Juscelino colocava o carro dele, né? Finalizava aí os trabalhos dele como prefeito de Belo Horizonte e ia para o seu descanso. Muita arte moderna, uma mistura de, né, arte antiga com arte nova, né, decor com futurístico. E é um lugar, pessoal, que eu recomendo demais vocês visitarem. Quem gosta aí daquela pegada futurística, retrô. Olha aí, pessoal, a cama, né, do Juscelino, algumas toalhas, algumas pinturas. Foi muito bacana, pessoal, eu estar presenciando, né, o local. Olha para você ver a parte externa, que espaço. É muito bonito, pessoal. E fora que é um ambiente assim que você escuta a natureza, os passarinhos, né? É um lugar calmo, é um lugar que você tem aquele relaxamento da mente, né? A parte aí da suíte, né, do banheiro aí do presidente Juscelino Kubitschek. Olha aí, pessoal, o bidê é muito detalhado, pessoal. Fora que o banheiro é muito grande. Olha aí a banheira, né, que o doutor Juscelino utilizava. Imagina, pessoal, eu quando eu estou nesses ambientes, eu procuro assim imaginar na época como é que era as pessoas passando ali, né, a forma que elas se vestiam na época, que a convivência era diferente. Traduzindo, era menos pessoas, né, pessoal, no mundo, então não era tão conturbada a cidade como vemos hoje, né? Olha uma escrivaninha que, né, assinava alguns documentos, cartões postais, pessoal, da época. Não dá para me mostrar aqui com detalhes por causa do reflexo do vidro, mas é década de 40, de 45, meados de 50. Muito bonito, pessoal. Eu não pensava que essa casa tinha tantos cômodos. É muitos cômodos mesmo. Ah, e outra coisa, pessoal, que eu quero mostrar para vocês é essa geladeira. Olha que geladeira antiga, pessoal. Se bobear, é uma das primeiras aí da cidade de Belo Horizonte. E na época, só quem podia ter geladeira é quem tinha um poder aquisitivo altíssimo, né? Então achei muito interessante essa geladeira. E também esses pratos decorados, né, com vendedores, né, da região da Pampulha, da época. E eu acho muito legal e a riqueza de detalhes, né, pessoal. Esse canal aí nosso aí é voltado à cultura, entretenimento, artesanato. Então eu acho muito legal quando eu vou, né, nesses ambientes. Mais abaixo algumas cerâmicas também de época. Enfim, pessoal, é uma casa cheia de detalhes, né, que vivencia aí um pouco da história, né, do ex-prefeito, do ex-presidente Juscelino Kubitschek. Ambiente externo muito agradável também. Paisagismo aí do Burle Marx, show de bola que até hoje, né, o pessoal vem mantendo aí. E olha, pessoal, esse detalhe achei muito legal também, que lembra da Igrejinha da Pampulha, né? E o ambiente externo é tão agradável quanto o interno, entendeu? Eu não achei assim algo que não seja tão bacana quanto toda a A gente composição ali estava da ali, ó, casa. ainda há Eu achei pouco. muito legal, pessoal. Dá para você escutar aí o ambiente da natureza. É um lugar calmo, tranquilo, sem aquela correria, o estresse do dia a dia. É um ambiente para você sossegar a cabeça, né? Para sua mente desacelerar, como se diz. E pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, aí dê seu curtir, comente e eu sempre respondo o comentário de vocês. Até o próximo, fui!